Aquela é gigante. José Manuel dos Santos, que fará a evocação da poeta Sofia de Melo Breiner Andersen. Estamos aqui para dar à memória de Sofia de Melo Breiner Andersen a altura que ela deu à vida e à poesia que dela foi o centro e o sentido. Trazer a homenagem de todos os deputados à força da verdade, Sofia, constitui uma das maiores honras do meu mandato. Esta urna de restos mortais da Sofia de Melo Breiner Andersen vai ficar numa sala com os restos mortais do general Humberto Delgado e também de Aquilino Ribeiro. Este escritor foi o último hóspede deste panteão.